A gente está falando sobre o Madhyalila, capítulo 22, Chaitanya Charitamrita, Sanatana Shiksha. Mahaprabhu está falando para Sanatana Goswami todos esses ensinamentos. Isso é conhecido como Sanatana Shiksha. Como a gente estava ouvindo sobre Sambandha, Bidei e Prayojana. Krishna Sambandha. Então, Krishna Sambandha, Krishna Bhakti Abideya e Krishna Prema. E Krishna Prema é Prayojana. Então, Vaidhi Bhakti Raganuga. A gente ouviu falar de Vaidhi. Quem não tem samskara de vida passada e segue as regras das escrituras, isso é Vaidhi Bhakti. Então agora a gente vai ouvir falar sobre Raganuga Bhakti um pouco. Mahaprabhu disse: ó Sanatana, primeiro eu vou falar com você sobre Vaidhi Bhakti. Ouça sobre, depois sobre Raganuga Bhakti. Ele acabou de terminar o verso 157, capítulo 22. Então vou falar sobre Raganuga Bhakti. Verso 149. Os habitantes de Vrindavana, eles têm esse apego espontâneo por Krishna e ao serviço devocional. Possessividade. Quem tem bastante samskara, uma impressão bem profunda. Thank you.
Meu coração está cheio desse apego por Krishna. Os Vrajavasis têm sempre esse sentimento. Krishna é um membro da nossa família. Como Sanatana Goswami Pada explica, Krishna é um membro da nossa família. A felicidade de Krishna é a nossa felicidade. A tristeza de Krishna é a nossa tristeza. Então, assim, os Vrajavasis têm esse relacionamento com Krishna. E se comportam de acordo. Isso chama-se Lokik Sat Bandhu Tat Priti. Que nem as pessoas vivem nesse mundo, com sua família, com seus pais, seus amigos, seus irmãos, seus filhos, e eles têm um sambanda, um relacionamento. A felicidade de quem deles é sua felicidade, e a tristeza deles é sua tristeza. Por exemplo, se alguém na sua família está doente, você também vai ficar muito triste. Seu irmão, a sua mãe, seu pai, seus filhos, algum dos seus filhos. Porque ele é um membro da família. Então, porque você tem muita possessividade, muito apego. E a gente tem relacionamento, a felicidade dele é sua felicidade, a tristeza dele é sua tristeza. Então, assim também, no coração dos Vrajavasis, eles têm muito mamata por Krishna, muita possessividade. Uma das definições de prema é Ananya Mamata Vishnu, Mamata Prema Sangata. Ou seja, quando você tem esse apego, essa possessividade unidirecionada por Vishnu, isso é prema. O que é prema? Então, uma das definições comuns de prema é Ananya Mamata. Essa possessividade é o apego unidirecionado com o relacionamento, sambanda. Então, os Vrajavasis são assim. Tem muito prema Mamata por Krishna. A tristeza de Govinda é a tristeza deles. A felicidade de Krishna é a felicidade deles. E nunca que eles têm um pensamento que Krishna é Deus. Essa é a especialidade. Krishna é meu filho. Então eles têm essa impressão profunda. De manhã eu estava falando. Uddhava foi para Mathura, veio de Mathura e se encontrou com Nanda Maharaj. Uddhava, com seu conhecimento, ele tentou fazer com que Nanda Maharaj entendesse tudo isso. Ó, Nanda Maharaj, por que você está chorando? Krishna Bhagavan. Ele queria dizer isso. Deus não tem mãe nem pai. Deus não tem mãe nem pai. Mas ele aceitou vocês como pais, na forma de pai e mãe. Você acha que ele é seu filho? Mas ele não é seu filho. Ele é Swayam Bhagavan. Por que você está chorando por ele? Ele é Atmaram Aptakama, ele está em toda parte. Ele nunca sente fome nem sede. De acordo com o que os devotos dão para Deus, de acordo com seus humores, isso o Bhagavan aceita. Ele não tem mãe nem pai. Deus não tem mãe nem pai. Ele é o criador de todos os universos. Ele mantém todos os universos. E ele destrói todos os universos. Com a sobrancelha dele, com um piscar de olhos, com um tremer das sobrancelhas dele, ele destrói milhões de universos.
Através dos poros dele, milhões e bilhões e zilhões de universos saem e entram. Você acha que ele é seu filho? Então você está chorando. Isso é morra. Nesse mundo, a gente está apegado nessas, por causa desses apegos e ilusões. Nada mais. As pessoas tátuicas, elas falam isso. Realmente, quem é sua mãe? Quem é seu pai, né? Como ontem a gente estava falando sobre Shankaracharya, sobre o Mohan Mudgar, o martelo nas ilusões. É um texto de Shankaracharya, que ontem a gente citou. Meu irmão, já parou para pensar sobre quem é sua mãe, quem é seu pai? Agora quem você pensa que são seus pais? Quando acabar esse, quando você abandonar o corpo, não tem mais nenhum relacionamento com você. Alguns vão antes, alguns vão depois, mas todos vão morrer. Seus pais vão morrer e vão nascer aonde? Então, se a gente morrer antes, de acordo com o nosso karma, a gente vai nascer em outra família. Então, na nossa próxima família, a gente vai ter outros pais. E assim, a gente está vagando desde tempo imemorial. Quem é sua esposa? Quem são seus filhos? Esse mundo é tão diversificado. Diverso, essa maia. Essa diva está nesse mundo, nessa maia morra, na ilusão de maia. A alma acha, eu sou isso, eu. E assim, a gente faz papo e pune, atividade pecaminosa e piedosa. Não é mesmo? Aí depois, quando tudo acaba, a gente vai ter que ir embora. Aí na próxima vida nasce em outra família e acha que outras pessoas são nossos pais. É isso que está acontecendo. Mas nosso pai original, mãe original, seu amigo de verdade, a gente não pensa nele. A gente não pensa no Param Purusha Bhagavan. Na pessoa suprema, Bhagavan, que cuida da gente. Tipo, a gente nunca nem pensa nele. Então isso é Gyan Vairagya, conhecimento e renúncia. Enquanto a gente não tiver isso, como se desenvolver no caminho espiritual, né? Então Uddhava tentou fazer Nanda Maharaj entender. Ó, Nanda Maharaj, Krishna Swayam Bhagavan, você acha que ele é seu filho? Tá. Mas realmente, para alcançar Deus, tem que fazer tantas austeridades. As pessoas, para alcançarem a Deus, fazem muitas austeridades. Como, por exemplo, Prishna e Sutapa. Ou então também a história de Drona e Dara. Então, Nanda e Yashoda são os pais eternos de Krishna e de Yogamaya Ranja. Eu não ouvi a pergunta que o devoto fez. Não consegui ouvir. Então, por toda a noite,
Uddhava ficou falando esse Tata Siddhanta para Nanda Maharaj. Uddhava falou, Nanda Maharaj, você fica aqui sentado e fica só pensando em Krishna. Vamos dar uma distraída, vai. Saia de casa para distrair-se um pouco. Aí você vai ter uma paz na sua mente. Ao ouvir isso, Nanda Maharaj falou ainda, Uddhava, não tem nenhum local aqui que não tenha marca dos pés de Gopal. Quando eu vou tomar banho no Yamuna, até hoje, tem a marca dos pés de Gopal na areia. As marcas dos pés de Krishna. E no Yamuna, onde quer que Krishna brincava com seus amigos, esses locais também estão aí ainda. Quando eu vejo esses locais, eu sinto ainda mais separação no meu coração. Então Maharaj falava isso, Nanda Maharaj chorando. E disse Uddhava, Uddhava, eu ouvi dizer que você era um grande pandit. Mas você está falando como uma criança, Uddhava. Primeiro você disse que Krishna era Bhagavan. Tá, primeiro que eu não acredito, né? Mas tudo bem, vamos supor que ele seja. Suponho que uma pessoa tenha conseguido uma joia muito valiosa e ela ficou com essa joia valiosa, mas a pessoa não sabia que isso era muito valioso. E de repente, essa joia valiosa, essa pessoa perdeu a joia valiosa. E se alguém falar, você é tão sortudo, você tinha essa pedra valiosa. Mas me diga, essa pessoa é realmente sortuda? Se ela já perdeu a pedra? Primeiro que ela nem sabia que a pedra era valiosa. E ainda mais, o que aconteceu? Ela perdeu a pedra. Então essa pessoa é sortuda? Uddhava, me diga. A gente nunca acredita. Nunca acreditou que Krishna era Bhagavan, mas você está falando de acordo com o Shastra? A gente não acredita que nosso filho é Deus. Porque ele tinha que ter mostrado um sintoma de ser Deus. Aí sim a gente podia acreditar que ele era Deus. Quem é Deus não tem 18 falhas. Deus não chora. Deus não sofre por sede e fome. Deus não mente. Mas o nosso filho, a gente viu ele fazer isso tudo. Então, você... Nosso filho é Atmaram e Aptakam? A gente viu diretamente que a gente dava um pedacinho de manteiga, ele começava a salivar. As gopis, com um pouquinho de chant na mão, de leiteiro, faziam ele dançar. As gopis pegavam um pedaço de manteiga e falavam assim, Kaneya, dança. Quanto mais você dançar, mais pedaços de manteiga a gente vai dar para você. Como que a gente vai saber quantos pedaços de manteiga a gente tem que te dar? As gopis pegavam esterco de vaca e botavam pontinhos na testa de Krishna para mostrar quanto que ele tinha dançado e quantas manteigas ele tinha que ganhar. Então, Krishna era muito, assim, guloso.
Então, se meu filho tivesse uma qualidade Narayana, aí eu aceitava que ele era Deus. Mas você está dizendo que meu filho é Bhagavan. Tá bom, você está dizendo. Mas eu obtive esse Bhagavan e agora esse Bhagavan foi embora da minha mão. Então você está dizendo que ele é Bhagavan? Eu obtive uma coisa, uma joia muito valiosa. Aí eu perdi. Eu sou sortudo, então? Primeiro, que eu nem sabia que essa joia era valiosa. Segundo, que eu perdi ainda. Então, como eu posso ser uma grande pessoa sortuda? Uma pessoa super sortuda? Prema? Se você tem prema no coração, você nunca pode estar separado de quem você ama. Senão você não consegue viver. Isso é prema, é amor. Se uma vez você se una com seu amado, você nunca pode estar separado. Se você se separar, você não consegue sobreviver. Um exemplo, o Shastra explica. Nanda Maharaj diz. A gente ouve sobre Ramachandra. O senhor Bhagavan Ramachandra, ele foi para a floresta. O pai dele, Dasharatha Maharaj, exclamando Haram, Haram, Oram, ele abandonou o corpo. Nanda Maharaj disse, mas o meu filho, Krishna, foi embora e eu continuei vivo. Eu sou sortudo? Eu nem tenho amor pelo meu próprio filho. Alguém que tinha era Dasharatha Maharaj. Ele abandonou o corpo pelo seu filho. Isso é verdade. Mas eu continuo vivo. Como que eu tenho esse prêmio no coração? Você está me chamando de super sortudo, grande pessoa afortunada? Onde quer que eu vá, nas margens do Jamuna, eu só vejo as pegadas dos pezinhos de Krishna. São todos locais de passatempos de Krishna, onde tem os passos, as pegadas de Krishna. Não tem nenhum local em Vrádia que não tenha as pegadas dele. Até hoje tem. Quando a gente vai lá no Beri Bartan, Chorti Bartan, Charampahari, são locais que tem as marcas do pé de Krishna na pedra. Krishna tocou a flauta e a pedra se derreteu. Até agora tem as marcas dos pés de Krishna. E dá para ver esses 19 símbolos que tem no pé de Krishna. Quando Krishna toca flauta, tocava flauta, todos os animais, os pássaros, ficavam estáticos, tipo, imóveis. Então, até hoje também tem a marca dos pés desses animais na pedra. Tem um lugar lá que a gente vai que a gente vê isso. Não é mesmo? Tem marca do pé do veado, das vacas. Grandes pedras, mas tem a marca do pé dos veados. Seis polegadas de profundidade. Tem até pegada do elefante. Acho que até ele falou camelo. Brindava num lugar tão lindo. Onde quer que você vá, você vai ver só estímulos para Krishna Lila. Você
Essa música fala: sem todos esses estímulos, eu não posso viver. Onde eu irei sem esses estímulos de Vrádia? Porque Vrádia naturalmente cria um estímulo para você. O local dos doces passatempos de Krishna. Rupa Goswami, Pad. No Padishamrita, no verso que é a essência de todas as instruções, oitavo verso, ele diz: onde você vai? Como você vai deixar Braja para ir para onde? Não tem lugar tão puro. Você nunca vai querer deixar Braja para ir para nenhum outro local se você desenvolver um gosto. Como os nossos Goswamis viviam em Braja e faziam bhajana repleto de separação, um monte de separação. Como os Goswamis faziam bhajana? Não é possível pra gente. Eles passavam uma noite embaixo de cada árvore. Porque as árvores de Vrindavana são testemunhas dos passatempos de Radha e Krishna. Até hoje essas árvores estão lá. São testemunhas dos passatempos. Então os nossos Goswamis mostraram um método de bhajan. Nos lindos locais de Vrádia. Isso é verdade. Então Nanda Maharaj está dizendo. Humildemente ele diz. Uddhava. O que, que é você tenha dito, tá bom? Você está dizendo de acordo com o seu Shastra. Mas Krishna é o meu filho. Então, o principal de Ragatmika Bhakti são os Vrajavasis, os principais. Ou seja, espontaneamente, em seus corações, espontaneamente, eles têm muita raga por Krishna. Apego profundo. Raga, Diva Goswami explica. Que nem os nossos sentidos, naturalmente, espontaneamente, eles se atraem para os objetos dos sentidos. Por exemplo, os olhos. Os olhos. Os seus olhos vão para que direção? Onde tem uma bela forma. Os ouvidos, naturalmente, vão para onde? Onde tem um doce som. O nariz vai também naturalmente para onde tem um doce cheiro. Os Pancha Karmendriya, os Pancha Gyanendriya. Nossos 10 sentidos estão sempre indo. Olhos, nariz, mãos, pernas. Estão sendo indo em direção àquilo que é bonito. Aos objetos dos sentidos. Forma, som, sabor, tato. Então, primeiro ele explica de acordo com as coisas materiais. O que é raga? Como nossos sentidos vão espontaneamente de acordo com aos objetos dos sentidos. Você não precisa ensinar os seus sentidos a irem. Os sentidos vão espontaneamente. Vão para os objetos dos sentidos. Isso é natural. Então, os Vrajavasis, eles têm por Krishna
uma impressão por Krishna. Pot significa? Eles não têm relacionamento com nada mais dentro deles. Então, Ragatmika Jan é aqueles que têm isso. Este Sorasika Raga. Os devotos de Ragatmika Jan. No coração interno, né, no âmago do coração, eles têm duas coisas por Krishna naturalmente. Quais? Este Sorasika Raga. Perdão, ou seja, de acordo com sua própria raça, eles têm um bhava por Krishna, de acordo com sua própria raça. Ou seja, tem gente que está em Sakyarasa como Subhav Shridam. No coração deles, eles sentem, Krishna é meu amigo. E eles ficam tanmai, ou seja, totalmente absortos. E ele sempre tem esse humor no coração. Eles não têm nada mais no coração, só Krishna. Sempre pensando nisso. Quer sejam de Dasarasa, Sakyarasa, Vatsalarasa ou Madhurarasa, eles não veem nada além de Krishna. Então, dois sintomas do Ragatmika Jan, associados ao eterno de Vrindavana. Abhishtata e Utkanta. Muita absorção e muita avidez. Abhishtata e Utkanta. Como uma pessoa materialista, está sempre absorta nas coisas materiais. E essa pessoa está ávida também para obter as coisas materiais. Às vezes eu dou um exemplo. Tinha um homem que tinha uma loja que ele vendia ouro. Um ourives, assim. Ele tinha uma loja de venda de ouro. Ele ficava 24 horas com a loja aberta. 24 horas por dia. Ele nunca fechava a loja. Imatura, eles dizem. A minha loja é meu templo. O cliente é meu Deus. Eles falam isso. Então ele estava sempre com a loja aberta 24 horas por dia. Mas não é todo dia que as pessoas vão numa loja de ouro. Quando? Ninguém vem todo dia, porque é muito caro, né? Só quando tem algum casamento. Aí a pessoa precisa comprar ouro. Mas ele ficava 24 horas por dia aberto. Um dia ele ficou com uma febre muito alta, esse dono dessa loja. Aí o filho dele falou: pai, você está com muita febre, vai para casa, meu pai. Dá uma descansada. Não. Eu não vou abandonar essa loja. E o pai até desmaiou por causa da febre, mas mesmo assim ele não queria sair da loja. Aí o doutor veio para ver o pulso, checar o pulso. Falou assim: nossa, ele está com muita febre, o médico disse. Mas ele estava conseguindo escutar ainda. Aí ele perguntou: quanto? Quanto que está a febre? Na verdade, o médico estava dizendo sobre a temperatura da febre. Mas o homem estava meio desmaiado, falou: quero saber. Ele achou que era o valor do ouro. 105? Mas eu comprei por 50. Vamos vender na hora. Então, assim, ele abandonou o corpo. Porque em Fahrenheit, a temperatura é assim, né? 105 graus Celsius e tal, Fahrenheit, sabe? Lembra? Então, quando ele ouviu a velocidade, a temperatura da febre, ele achou que era o valor do ouro. Ele falou: nossa, eu comprei muito mais barato, vamos vender. Né? E assim esse homem morreu.
então ele está sempre absorto nesse ouro que ele vendia. Então os Vrajavasis também. Sempre absortos em Krishna. Você nem imagina. Eles não conseguem viver nem um segundo sem Krishna. Nem um instante. Tanmai, eles não conhecem nada, nem por um segundo, nada além de Krishna e serviço a Krishna. Essa absorção, abhistata, e essa utkanta, essa avidez. O que é utkanta? Vamos entender o significado de avidez. A gente não consegue viver sem isso. Isso é utkanta. Agora a gente está dormindo, a gente está rindo, a gente está comendo. A gente não tem essa utkanta. Se a gente tivesse essa avidez, a gente não ia querer mais nada. A gente só ia querer alcançar Krishna. Quando vai chegar esse dia? Uma vez um discípulo falou para o Guru, Gurudeva, o senhor disse sobre avidez, utkanta. Que para alcançar Deus eu preciso utkanta. Mas eu não sei o que é utkanta. Por exemplo, se alguém está com sede, a pessoa está sofrendo por sede, de sede. Tô morrendo de sede, a gente até fala em português, né? Tô morrendo de sede. Ou seja, eu não consigo ficar sem água. Imagina, tá muito calor agora, né? Aí você ficou o dia inteiro de nirjala, sem comer e beber. Tipo, agora não tinha chaturdashi. A gente faz jejum o dia inteiro. Aí a gente, com esse calor, nirjala, o calor, fica tudo muito seco, né? Eu não sei se esse ano vai ser muito difícil por causa do calor. 6 de maio. Se tiver um dia muito quente, aí você vai saber o que é se morrer de sede. Porque tá fazendo nirjala. Então você fica ansiando para beber água, esperando logo que tenha a bicheca de Nishinradeva para beber água. Mas os discípulos não entenderam e falaram, Gurudeva, eu não entendi, me explica. Aí o guru falou para o discípulo, vamos amanhã tomar banho no rio comigo e eu vou te explicar. Aí o guru e o discípulo foram tomar banho no Ganges no dia seguinte. Aí... eles estavam em pés na água. Aí, de repente, o guru pegou a cabeça do discípulo e enfiou dentro da água, assim, afogando o discípulo. Por 2-4 segundos, alguns segundos, aí depois levantou. O discípulo levantou, assim, ofegante, Gurudeva. Eu estava para morrer, Gurudeva. Gurudeva disse, me diga, quando eu estava te afogando na água... por alguns segundos. Você pensou em alguma coisa? Não, eu só pensei em como respirar de novo, só isso. Nada mais eu pensei. Só um pensamento. Como poder respirar de novo? Nada mais. Aquele brahmachari que vive no Gopinath Bhavan, aquele bem gordão? O Parashananda. Bem na época do verão agora, no mês de Jet, ele foi no Keshigata tomar banho no Jamuna. Quando ele estava para tomar banho, veio uma fantasma, mulher fantasma, pegou e enfiou. E ele é muito grande, mas ela tentou afogar ele pelo pescoço, a fantasma, ele estava quase afogando na água. Ele me contou, você pode perguntar para ele esse exemplo. De alguma forma ele conseguiu depois sair da água. Ele estava para morrer, afogado. O que eu estou querendo dizer é o seguinte.
que nem sem ar, a gente não consegue viver nem um segundo. Então, dessa mesma forma, no coração dos Vrajavasis, tem muita avidez por se encontrar com Krishna. Se Krishna sair da visão deles, nem que seja por um instante, eles não aguentam. São muito absortos em Krishna. Não tem nada além no coração deles, só Krishna. Quando a gente segue os passos, a gente tem essa avidez de alcançar o serviço a Govinda sob orientação desses devotos, Ragatmik. Isso se chama Raganuga. Então, Rupa Goswami. Então, primeiro ele falou sobre Ragatmika Bhakti. Estesorasika Raga. Se um raio, uma partícula de um raio desse humor dos Vrajavasis a gente obtiver, sob a orientação deles, como a gente pode servir a nossa deidade adorável Govinda, Radha Govinda? Isso é Raganuga Bhakti. A essência do que eu quero dizer, os Neta Parikars, Nanda Jashoda Subhashidam Radha Lalita, são Swarupa Shakti Prakash. No coração deles, eles têm esse bhava espontâneo por Krishna. Tem muita avidez. Perdão, muita absorção em Krishna. Então, se uma partícula da humor, desse raio, desse humor dos Vrajavasis vier pra gente, e é sob orientação deles, né? A gente não quer ser pai, mãe de Krishna. A gente não pode servir a Krishna diretamente. Como a gente pode servir a Krishna sob orientação desses Vrajavasis? Se for em Sakarasa, por exemplo, sob Aushridam, sob orientação deles. Se for em Vatsalarasa, sob orientação de Nanda e de Ashoda, a gente servir a Krishna. E se for em Madhurirasa, servir sob orientação de Radha, Lalita e as Mandiris. Então eles têm isso tudo espontaneamente no coração. E a gente fazendo bhajana, como pode alcançar isso? Well, that's why I love.